Resident Evil 4. Fala, meus amigos, estamos enfim no último episódio de Resident Evil 4, bom, pelo menos da campanha principal, e vamos começar aqui catando os itens, e eu tô falando de uma maneira quase sussurrante, como se fosse evitar que o Regenerator fosse me ouvir, sabe? É como se fosse uma... enfim, não precisa de tanto mistério assim, né? A gente já sabe como é que mata ele. Só que tem uma coisinha, cara. Eu tô sem munição de rifle. E tem munição de rifle aqui dentro. Mas é depois do Regenerator. Então, né? As coisas podem ficar um pouco complicadas. Achei que tinha alguma... Achei que dava pra interagir com essa caixinha aqui. Bom, mas pra ficar mais interessante, eu quero fazer um glitch. Tem um glitch, né? Que você pode fazer aqui, que faz com que o Regenerator não seja capaz de nos ver, né? Que no caso é andar aqui no cantinho da parede, ó. E aí tu anda assim, ó, na direção da parede. E aí, ó. Olha só. Dá pra chegar perto do nosso amiguinho sem que ele nos veja. Deixa eu dar uma olhadinha aqui mais de perto. Olha que coisa linda. E como eu não tenho munição, eu vou tentar matar ele de uma maneira diferente agora. Tem um outro método pra matar que, pra eu que tô com pouca bala, pode ser bem eficaz. Então eu vou testar aqui, se não se der errado, é, eu dou um load, volto atrás e, enfim, vamos ver qual é que é. Que no caso seria dar um tiro na perna dele e meter umas facadas. Mas não seria justo fazer isso com ele assim, né, sem ele ter como reagir, então vamos fazer com que ele venha. Aí, ó. Pra você ver como é que eu sou justo. Vai, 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 vai. Não. Fica no chão. Fica no chão. Aí, ó. E aí é só ficar dando facadinha que esse filho da mãe morre. Quer dizer, até onde eu sei demora, mas eu preciso poupar a bala. E poder ter poupado minha vida também, né, cara? Né? Não tomando esse golpe, mas se eu fosse usar o rifle, ou melhor, não daria pra usar o rifle, já que tô sem munição. Magnum não valeria a pena, porque eu vou precisar do máximo de tiro possível pro boss. Então, é. Vamos matar na facadinha mesmo. Aê! Muito obrigado. Aí, ó. 5 mil peseta. Tô precisando de juntar dinheiro mesmo, porque tá feia a coisa. Será que esse cara tava sendo torturado aqui, velho? Eu imagino que nos experimentos, né, eles deviam torturar o bicho pra, sei lá, de alguma forma estimular a evolução da plaga, enfim, sei lá, né. Esses aí são, eles têm plagas experimentais, né, modificadas e tal. Tem uns sacos aqui com coisas, entranhas humanas, e tem um, opa, peraí. Será que é aqui que tá? Aqui, ó, munição de rifle, beleza. E tem um negócio, cara, um bagulho muito louco do Resident Evil 4. Assustador, né? Bizarro, que é isso aqui, ó. Olha isso. Fica balançando, cara. Fazendo um barulho escroto. Deixa eu ver se dá pra matar isso.
Aí. Matou. What the hell is this thing? Mas que diabos é essa coisa, né? É, cara, vai saber o que que é isso. Vai saber. Tem mais alguma coisa aqui? Tomara que tenha, por favor. E não tem. Eu precisando de coisas aqui, precisando de itens de cura, precisando de munição. Mas tudo bem, né? Eu acho que dá pra sobreviver. Já deve ter uns ganados aqui. Deixa eu deixar a pistola preparada de uma vez. Ah, tem. Eu escutei barulho de choque. Aí, ó. Isso que é bom. Eu preciso de tudo quanto é item que aparecer agora. Se tá cabendo no inventário, tá valendo, cara. Realmente estou precisando. Eita, eita. Ai, caramba. Achei que ele ia me acertar nas costas ali. Eu vou esperar o cara vir, cara, porque eu não quero perder vida agora. Eu não posso. Não posso me dar o luxo. Só que ele não tá vindo também, né, cara? Não, tem um que tá vindo. Tem o que tá jogando objeto ali tá vindo. Nossa! Que cagada, cara. Nunca mais. Nunca mais eu faço uma dessa. Fui pra atirar na cabeça dele e pegou no dardo. Vai, se aproxima aí, cara. Se aproxima aí. Facilita pra mim, por favor. Aê! Ainda não facilitou o bastante. Tá, só pra constar. Aí, esse carinha tá pedindo tiro de 12 de espaço. E Spaz não, né? Striker. Spaz é uma outra, é uma 12. É uma 12 aí. É uma 12, é uma escopeta. Ah, filha da mãe. Eu achando que ia me dar bem fazendo essa tática de. Ah, não! Não! Tomar no rabo, cara. Filha da puta. Vem. Pode vir. Só não venha com muita má intenção, porque tô meio tenso, porque é o último episódio, cara. É o último episódio, pelo menos, da campanha do Leon, né? Não, não faz. Caralho, cara, mas que tática de merda minha, hein? Não tá adiantando porra nenhuma. Agora eu vou. Peraí, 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 peraí. Nossa, sabia que ia ter item. Vamos lá, vamos lá. Melhor eu ir direto ao ponto, que se eu ficar enrolando aqui os caras não vai me ajudar mesmo, não vai facilitar. Peraí, não foi um bom tiro, não pegou na cabeça. Pegou no pescoço, e no pescoço não adianta, tem que ser na cabeça. Vai, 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 vai. Não! Caramba, cara! Caramba, velho, puta merda. Como eu tô jogando mal, véio. Depois de toda a adrenalina daquela guerrilha toda, agora tá me faltando. Faltando habilidade. Vai, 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 vai. Chutão. Isso, ó. Ah, não, cara. Puta que pariu. Puta que pariu. Tá muito feio, né, velho? Tá muito feio, fala a verdade. Isso porque eu tô com um colete que diminui 30% do dano que eu tomo. Considerando isso, hein? E tem um filho da puta lá em cima também, ó. Caramba. Não nessa plaga, por favor. Eu adivinhei. Ao mesmo tempo que eu falei pra não nascer a plaga aparece. É, cara, eu acho que não vai fazer bem eu ficar enrolando aqui no. Não, eu posso usar porque ainda dá pra combinar depois das três plantas ali. Venham, por favor. Não, pera, pera, pera. Melhor eu. Isso. Pronto. Eu sei, eu poderia usar em outro momento com mais carinhas, mas. É isso, tudo que eu precisava, cara.
Isso era tudo que eu precisava. Esse infeliz aparecer. Vamos recarregar então um sniper, que vai ser necessária. Eu queria economizar ela pro chefão, mas pelo visto não vai ser possível. Cadê? Cadê? Cadê aquele filho da puta? Cadê? Tá atrás da barricada. Ali, ó. Pera, pera, pera. Granadinha. Para de atirar pra eu poder te ver, porra. Isso. Mais uma. E mais uma. E não adiantou. Ainda não foi suficiente. Filho da mãe, né, cara? Vai, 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 Leon. Vai, vai, vai. Mais um. Isso. Obviamente que não vai resolver muito essa tática, mas... Ah, cara. É o desespero. É o desespero. É o medo de fazer feio. E é aí que tu acaba fazendo feio, cara. É, incendiária. Vai ser bom agora. Pera, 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 pera. Pô, cara. É muita coisa pra se ligar de uma vez só. Vai, morre aí, velho. Beleza, beleza, tranquilo. É, agora eu volto com... Não, quer saber, cara? Não. Não, melhor não arriscar. Se bem que eu falei não arriscar, mas aí o cara pega e faz uma dessa. Isso, beleza, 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 beleza. Corre, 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 corre. Ah, não, cara. Porra. Eu fico com medo de errar o tiro. Aí eu fico mirando de maneira mais, sabe, minuciosa e acaba me prejudicando. Chega de papo de noob. Vamos lá, quebra esse trem aí. Itens, preciso de itens. Isso. Eu sempre confundo achando que é bala de Magnum. Num primeiro instante, assim. Nossa, cara. Não foi por querer isso. Eu ia voltar pra trás pra fugir. Simplesmente. Não faz isso, cara. Não faz isso. Tô com pouca bala. Aí. Aí. Morre aí, por favor. Morre aí. Faz esse favor. Aê, muito obrigado. Você acabou de colaborar com a missão. Achei que era pra apertar esse botão, assim que eu vi. Nadinha de luz, sempre bem-vindo. E aí, Linho, vai comentar sobre a comida deles, não? É, o carinha viu o cartãozinho pular. É de se supor que tem um hacker na área. Cara. Isso vai dar ruim. Isso vai dar ruim que eu tô vendo que vai. Vai, pega isso aí. Caraca. Não pula. Quase que eu apertei pra pular. Ah, não, cara. Tomar no rabo. Quer saber? Eu vou ficar aqui. E vou esperar os caras virem. É isso aí, cara. Não é uma tática bonita. Não é heróica, mas é uma tática. A droga! Droga! Já vi que esse vai ser daqueles. Tô vendo que esse vai ser daqueles. Carinha de todos os lados. Aí! Obrigado, jogo. Obrigado. Me dê o máximo de munição de rifle que você puder. Porque eu tô daquele jeito. Desarmado e pouco perigoso. Aí, rapaz, você pegou o cartão de emergência, não sei o que lá. Agora eu faço a peixeira nesse danado aqui. Ah, não, cara, não cresça a plaga, por favor. Aí. Tão mais bonitinho quando eles morrem facilmente. Eita, eita, eita. Sobe. Os caras começaram a me cercar ali.
Bem, podem vir. Eu não quero dar as caras ali, senão eu vou começar a receber machadada de, até do além. Não compensa ainda. Acho que não compensa ainda eu me curar aqui. Cai lá embaixo. Vem ganhar um tempinho enquanto os outros carinhas vão chegando. Aonde? Vai, aponta a cara. Isso. Você vai me matar? Cai de novo aí, otário. Minha munição acabou. Munição de pistola acabou. Quer dizer, tem 11, né? Mas não dá pra recarregar mais. Ah, não, cara, não. Faz isso, velho. As plagas, elas tiram toda a graça. Pra quem tá passando aperto, tira graça, né? Aí, cai aí também. Você também toma seu tiro aí. Eita, vai. Recarrega. Aí, rapaz. Tão bom quando explode. E eu com essa minha mania de recarregar a cada tiro. Isso é uma mania que eu tenho com qualquer jogo de tiro. Eu sempre faço isso. Dou um ou dois tiros, tem que recarregar. Pelo menos em certas ocasiões, né? É, acho que acabou. Acho que os caras sossegaram o facho agora. Funiquito. Fogo no rabo. Então eu vou aproveitar pra procurar por itens aqui. É, obrigado por me fazer perder tempo, joguinho. It's uma das trancas. A luz está vermelha. Eu preciso desativar as trancas de emergência. Então vamos lá. Creio eu que é por aqui. Tem que ser. Por ordem de eliminação. Eliminação. Pega aí as munições de TPM. Ah não, cara. Que feio. Cai errando assim. Vai que tinha uma cobrinha ali. A cobrinha me mordia e me finalizava. Aqui, ó. Impressão minha ou foi o carinha que tirou o cartão? Porque na primeira vez que eu vi a cena, eu achei que fosse o Leon que fez alguma coisa que fez o cartão pular, né, sair do coisa ali. Mas agora parece que o cara que pegou de propósito e levou lá pra baixo é o negócio de o leitor do cartão para as trancas de emergência. O card key has been pulled out. Ah, tá. O negócio foi tirado, então é só eu colocar de novo. Você inseriu o cartão-chave. Eu não sei que traduzir esse negócio. Cartão-chave de emergência. E aí abriu-se a porta. Ok. Ah, isso, obrigado. Essas ervinhas vermelhas são sempre muito bem-vindas. E eu poderia ter usado esses barris, né, na luta. Vacilo meu. Tá trancado eletronicamente. Eu preciso desbloquear, soltar a segunda a tranca eletrônica pra abrir essa porta. Né, cara? Eu achando que eu já tinha resolvido a parada. Só que não. Era só isso? Ou tem outro pra apertar ainda? Ah, da outra vez que eu vim cá estavam vermelhos. Então, logicamente, agora que tá verde é que daria pra acessar, né? É que eu sou tão... Tô tão noob, cara. Que triste. Já vi dias melhores como gamer. A idade chega pra todos, né, cara? Mais cedo ou mais tarde? Mais cedo ou mais tarde tu fica velho, entendeu? Cada um envelhece no teu próprio tempo. Eita! Não, para com essa merda. Para com essa merda. Os caras chatos. Vamos lá. Faquinha. Vai. Vai. Os carinhas são mais... Sou mais resistente à faca do que o Krauser, né, cara? Aí.
Vai, vai. Nossa, eu tinha quase certeza que tinha um malandro chegando aqui atrás. Que ia me pegar de surpresa ali, me causar dano, me fazer passar vergonha. Mais do que o normal. Não, escapei. Tem um barulho de um carinha ali, mas... You'll soon harbor an awesome power. Yet it seems you would rather choose death. I'm taking Ashley back, whether you like it or not. Ah, the audacity of youth. Eu só acho que ela deveria upar aquela TMP, porque aí talvez teria mais eficácia, né, contra esse... Bom, eu tava comentando, né, de ficou um ganado lá atrás, mas, né, deixa pra lá, não quero ficar perdendo tempo e arriscando perder vida com um simples ganadinho de merda, e acho que eu vou usar isso aqui, velho. Não, talvez eu ache uma outra ervinha verde aqui sobrando. Já que eu tenho ali, eu vou usar com certeza pra combinar com as outras duas, né? E estamos de volta com a nossa amiga, a Ashley. Sempre tô esquecendo, né? Por isso que eu demoro a falar. Então vamos aproveitar que a Ada tá lá, né, se sacrificando por nós. Pra gente poder fugir. Essa eu vou usar. Não. Vou pegar, talvez eu use depois. Olha, o que está escrito aqui? Memória do Luiz. Pelos estágios iniciais da pesquisa, nós estivemos pesquisando uma maneira prática e segura do procedimento de remover a plaga. Né? Um procedimento seguro, né? Tal que não matasse a pessoa. Né? Ironicamente, parece que o verdadeiro objetivo dessa pesquisa não era para encontrar uma maneira de remover as plagas do infectado, das pessoas infectadas, mas para encontrar uma maneira para que a plaga não pudesse ser removida do corpo tão facilmente. Olha aí, o objetivo era garantir que não desse para tirar, né? Pelo menos não de maneira simples. E no fim, nós fomos capazes de descobrir que as plagas podiam ser removidas somente as expondo a um tipo especial de radiação. O único problema disso, né, com esse método, é um procedimento muito doloroso, já que a plaga se prende aos nervos, né, ela se prende aos nervos. Tem uma possibilidade de que elas podem causar alguma coisa em pair, eu não sei o que é em pair, mas vai aparecer aí na edição, a consciência do hospedeiro. Então, né, tem esse perigo aí de mexer na consciência do cidadão. Ela se prende nos nervos, então tem toda uma conexão muito profunda com o hospedeiro, né? Outro fato que precisa ser mencionado é que uma vez que a plaga cresça e se torne adulta, né,
A remoção, o procedimento de remoção pode matar o hospedeiro. Mas talvez a morte não seja tão ruim quando você pensa nas alternativas. É, rapaz, virar um ganado, né? Um gado, um simples rebanho, não é lá tão divertido, né? Então realmente pode ser uma opção mais favorável. E aí? Welcome. O que você tem para mim? Got a selection of good. What are you selling? Bom, eu vou começar vendendo aqui umas coisinhas que eu tenho, né? Precisar de fazer um dinheiro. Vamos ver quanto tá. Aí, 35 mil peseta. Aí, rapaz. A coroa eu posso vender porque ela tava no. A última peça. Uma das peças dela estava no verdugo e, né, eu não matei o verdugo, então lá vai. Thank you. O pendante posso vender com certeza também. E. É. Acho que. Isso aqui também, né? Acho que não tem mais regenerators para poder matar, então. Vai. Thank you. What are you E agora a buying? gente vai tunar, rapaz. Eu não sei se eu compro o exclusivo da pistola ainda, ou se. Não, eu vou melhorar isso Is aqui que that eu preciso all mais. strength? Thank you. 150 mil pesetas. Vamos Is lá. that all strength? Thank you. 50 de dano que essa arma dá agora. Agora vai facilitar as coisas um pouco. Is that all, stranger? Thank you. Come back anytime. Ok, agora eu tenho que me preparar para a grande batalha. Opa, tem coisinha aqui. É, vamos lá então, vamos enfrentar o boss. Ah não, cara, não é o boss ainda não, agora que eu tô lembrando, tem. Eu voltei para trás. Eu voltei para trás. Tem umas coisinhas ainda para fazer, né? Acho que tem que remover a plaga. Eu não lembro agora se a remoção da plaga é antes ou depois da batalha também. É, ainda tem chão pra gente pisar ainda. Chão pra gente fazer. Tô confundindo tudo aqui minhas frases. Esses carinha aqui eu vou matar eles na sniper. Vai. Isso. Ai! Ah, cara, que merda, que vacilo. Convém usar a arvinha? Convém, convém. Convém. Não vou usar ainda a cura definitiva, ainda não. Cura definitiva. Olha como é que eu tô bagunçando as palavras tudo, cara. Simplesmente pelo cagaço de morrer e fazer feio. Vai. Isso, obrigado. Opa, peraí. O maluco ali vai me atacar de surpresa. Com essa porra dessa clava. E aí, né? Fica feio pra mim. Nossa, cara. Eu erro. Tá muito feio, né, Ashley? Pensou um agente treinado, fodão igual o Leon. Aí pega um noob destreinado pra poder jogar, controlar o cara se dá mal, né? É, se tem caminho pra cá e o caminho tá em verde. Eu vim dali, não foi? É, eu vim dali, eu acho. Então eu vou verificar aqui primeiro. This hunk of junk? I don't know about this, Leon. There's only one way to find out. You operate. You sure you want to do this? Yeah. All right. Here goes nothing. How are you feeling? Like a million bucks. I thought you were gonna die. All right, guess I'm up. You okay?
know about you, but I think it's time we go home. Finalmente estão livres dessas plagas. Salvar, né? E eu ia entrar nessa área aqui achando que eu ia pegar algum item primeiro para depois ir para aquela porta, mas pelo visto era uma área principal mesmo. Pelo visto, é claro que é, né, cara? Checar. É, não há necessidade para usar isso mais. É. Agora eu não sei se ficou alguma coisa para trás. Deixa eu dar uma olhadinha agora naquela porta. Pode ser que eu vim daqui e eu tô confundindo, mas é melhor verificar do que, né? Ah, tá. Aqui onde foi ocorreu a batalha da Ada contra o Saddler. Então, acho que convém verificar, né, se tem algum item pra mim. Vai que tem, eu tô perdendo. Peraí. Deixa eu passar aqui. Pô. Aê. E aí, Ashley, como você se sente agora que você não tem mais um parasita mutante dentro do seu corpo? Eu certamente sinto mais tranquilo. Entendeu? Tipo, dá pra seguir com a vida agora. O Mike tá morto, né? Infelizmente o Mike morreu, o helicóptero caiu, não vou ter como pagar aquela cerveja pra ele. Mas fazer o quê, né? É, os sacrifícios da guerra. Ainda bem que eu fui lá, né, cara? Ainda bem que eu fui lá, senão eu teria perdido alguns itens. E eu tô precisando de todos os itens possível. Ah, fio, obrigado. Graças a Deus, isso saiu, né? Graças a Deus, está fora. Preciso de mais itens, cara. Preciso de mais cura, preciso de mais munição. Aonde estão eles? Ali. Tem mais uma nota aqui. Deixa eu ver se dá pra ler isso aqui. Nossa missão. O verdadeiro poder dos Estados Unidos está em três áreas. O Departamento de Justiça, os corpos administrativos e os militares, né? O exército. Em ordem de tomar o controle dessas áreas, nós precisamos influenciar as mentes das pessoas que aconselham o presidente. Depois que isso estiver feito, o resto dos departamentos irão rapidamente cair sobre nossa dominância. Eu não sei o que é sway, mas deve ser alguma coisa semelhante nesse contexto aí. Se por alguma chance, né, se por algum motivo os Estados Unidos forem descobrir o nosso plano, o dano causado será mínimo. Nós ainda seremos capazes de conquistar o país como planejado usando o nosso plano B, né, o backup plan. Uma vez no comando do país, nós iremos usar a influência interna para nossa vantagem. O resto do mundo vai cair facilmente. Os caras estão, né, dominância mundial mesmo. Se o nosso plano não ir bem como esperado, nós vamos proceder com o nosso plano secundário, enviando nossas forças especiais para infiltrar o país por dentro. Medo e caos vai se espalhar pela nação como um vírus. Pelo visto esses caras aqui ouviram falar do T-Vírus, né? Raccoon City e tudo mais. É apenas uma questão de tempo antes que o país perca sua estabilidade. Neste momento, quando eles estiverem mais vulneráveis, nós vamos acertá-los. Regozijem-se, meus amigos, meus briefing, meus filhos, sei lá o quê. Rejoice, my boyfriend. O mundo deverá, em breve, ser limpo. Os caras têm complexo mesmo de, sabe, eles são os maioral, eles que têm as soluções, eles que vão, como é que eu posso dizer assim, eles sabem o que é melhor pro mundo, né? Foda-se a liberdade e a escolha dos outros. Acho que convém eu salvar aqui e me preparar, porque essa batalha não vai ser fácil, cara.
Não vai ser fácil. Eu vou tentar fazer ela da maneira mais difícil, que é não usando a bazuca, mas provavelmente eu vou acabar usando. Muito bem, agora estamos prontos, bem equipados e preparados para acabar com o Celler de uma vez por todas. Something's not right. Ashley, you stay here. Ada! Better try a new trick, because that one's getting old. You okay? I've been better. What's so funny? Oh, I think you know. The American prevailing is a cliché that only happens in your Hollywood movies. Oh, Mr. Kennedy, you entertain me. To show my appreciation, I will help you awaken from your world of clichés. Ada, stand back! Acabou de falar em acordar do mundo de clichês, e aí que isso que o chefão aparece, né? vamos lá então, primeiro deixa eu aumentar minha vida aqui, né? Tô dando bobeira. E vamos lá, vamos acabar com esse cara. Vamos lá, rapaz. Primeira coisa a fazer, mais eficaz, é vir aqui e usar esse mecanismo pra dar uma porrada nele. Caraca, velho! Ele jogou um negócio em mim, mas por algum motivo não acertou. Toma, rapá! Agora ele vai expor os olhos, né? Aquele olhinho dele bonito. E eu vou expor um tiro de Magnum bem no olho dele. Aê, rapá! Lembrando que essa Magnum tá com 50 de firepower. Então, provavelmente não vai durar tanto assim. Nosso amigo Saddler. Ó, tem um barril vermelho aqui. Vou usar daqui a pouco. Mas primeiro, outra porrada. Porque eu gosto de dar porrada no Saddler. Caramba, cara. Não deu tempo de desviar dessa, não consegui. Vem. Vem até aqui. Sou covarde. Ou não vai vir? Caramba, cara. Sério mesmo? Ah, não. Na hora que eu ia apertar ele, que dá o tiro, ele saiu fora. Aí. Toma! Mais uma vez, tirinho no olho. Bem no olho. E corre, velho. Corre, mas sai vazado. Granadinha vai ser útil. Pode vir, rapaz. Não tenho mais medo de você. Ele é assustador mesmo, é na campanha da Ada, cara. Na campanha da Ada, que esse cara é sinistro de verdade. Aí, vai. Isso. Ah, dessa vez eu vou dar porrada. Aí, uma agradável facada no olho. E corre de novo. Vamos vazar. Vamos sair vazado aqui. O que eu posso usar contra ele agora? Opa. Caramba, cara. Eu jurava que a ponte estava ali. Ok, né? Ok. Aqui, ó. Essa aqui tá aqui. Parecia que a outra também tava, cara. Estranho. Deve ser uma ilusão de optica, como diria o São Madruga. Opa! Ah! Achou que ia me acertar de novo, né? Achou errado, otário. Pode vir. Vamos usar esse barril agora. Chega mais perto.
Mais perto. Aí. Ele vai expor os olhos. E mais um tirinho de magno nele. Vai, cadê? Aí. Toma. E agora corre. Pega aí. Agora corre, corre. Ah, não. Não faça isso. Aí, viu? A ponte tava ali. E abaixou de repente. Ah, essa aqui subiu. Então, vamos lá. Acho que tem mais um barril aqui. Não, né? Já usei o barril. Então agora eu vou usar a granada, que é outra maneira de fazer ele expor os olhos ali. A plaga. Cadê a... Cadê você? Venha. Ó. Atenção. Ah, não deu pra ver o Leon. Ah, filha da mãe. Vai, levanta ali. Levanta. Caraca, velho. Meu sangue. Vamos lá, mais um. Por que não? Neste momento pode tudo. Como se eu já não tivesse apanhado pra caramba nesse jogo, né, cara? Venha, cara. Ah, não. Nossa, muito pouco, essa. Aí. Agora mostra os olhos novamente. E mais um tiro de Magno. Ele merece. Ai. Caramba, cara, tinha acertado no, na parte ali que era invulnerável. Pegar o lança-foguetes? É... Não, cara, vamos fazer a luta do jeito mais tradicional. Se bem que provavelmente o jeito mais tradicional é usar a bazuca, mas enfim, né? Não vamos acelerar as coisas. É... Mas eu vou organizar isso aqui pra ver se eu consigo pegar aquela bazuca. Que, né, é um item bacana de se ter. Eu vou aproveitar e combinar aqui as plantinhas. Aí, coloco isso aqui. E acho que vai caber a bazuca aqui sim. E agora, o que eu taco nele para poder fazer ele expor as plagas? Uma granadinha de fogo, incendiária. Não fez efeito. Dei bobeira. É... Ah, não, cara, equipa aí. Vamos de maga. Ai, filha da mãe, cara. Filho da mãe. Mostra os olhos novamente que você vai ver. Eita, ele já tá na minha direção. Achei que ele ia virar. Ai. Ah, não, cara. Isso. Eu tava acertando as partes invulneráveis, cara. Tem que ser só nos olhos. Às vezes, né, nem sempre dá pra acertar. Pega ele, pega aí. Isso. Agora já tenho um item aqui pra ficar de recordação. Ah, eu vou atirar, vai. Vou dar tiro de magno em qualquer lugar. Tá no finalzinho mesmo. Caramba, cara. Dá a impressão que... Tá me atropelando aqui. Vai, expõe os olhos. Isso. Não. Isso, rapaz. Aê. Cadê? E toma. Sorry, Leon. Hand it over. Ada, you do know what this is. Don't worry. I'll take good care of it. Ada! Gotta go. If I were you, I'd get off this island too. She really pushed it. Here, catch. Better get a move on. See you around. Very cute. Eu tenho certeza que foi necessário pular daquela forma e correr o risco de
do piloto não conseguir sincronizar com ela e virar o helicóptero a tempo e bater na hélice e ser feita em pedaços, né? Mas tudo bem, ela quer mostrar que é ninja, né? Ah, o negócio, o sistema de emergência já foi desativado, tá tudo destrancado, e o que eu vou fazer? Vou pegar o dinheiro primeiro, né, rapaz? Dinheiro? Quanto? 100 mil pesetas. É um valor bom, hein? Dá quase... Só mais umas 10 dessas e dá pra comprar... 10 não, né? Mais umas 9 dessas e dá pra comprar o lança-mísseis infinito lá. Então vamos buscar a Ashley e dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Ashley, vamos! We have to get off this island now. It's gonna blow any minute. It's gonna what? E o mercador ficou pra trás. Que vacilo, cara. Então vamos lá, Ashley, vamos vazar. Cedar tá morto, agora tu pode voltar pro teu pai nos Estados Unidos, não tem plaga mais, pode ficar tranquila. A última vez que a gente vai ver essa calcinha branca da Ashley, que deveria estar amarela depois de tudo que aconteceu, né, cara? Né, amarela com tons marrons depois de tudo. Vamos usar a chavinha aqui. Você usou a chave do jet ski. Não, o relacionamento dos dois melhorou, né, cara? Já tá chamando ela de querida, né? Sweetheart. Então já tá melhor. Tá mais... Tá mais amiguinhos do que nunca. Aí. Eu não tenho certeza se eu tô acelerando isso direito. Vai. Então, eu tô apertando esse botão, mas... Essa... Analógico, mas dá a impressão que... Ai, dá a impressão que eu não tô acelerando direito, cara. Sei lá. Ah, acho que é assim mesmo. Opa. Vira. Isso, rapaz. Vamos lá. Vazando da ilha. Opa. Que final cinematográfico, hein? Let's go home. Sounds like a great idea. Mission accomplished. Right, Leon? Not quite. I still have to get you home safe. So, after you take me back to my place, how about we do some, overtime? Sorry. Somehow I knew you'd say that, but it doesn't hurt to ask, you know? So, who was that woman anyway? Why do you ask? Come on, tell me. She's like a part of me I can't let go. Let's leave it at that. Pela primeira vez na vida, provavelmente, a Ashley ficou na friend zone. É, meus amigos. Parece que terminamos a série, né? Leon vingou a galera do povo, do pueblo. Estamos vendo aí alguns trechos, né, da vila antes da chegada desses malucos aí do culto, dos Los Iluminados. O pessoal de boa lá, gente trabalhadora do campo, cuidando de suas vidas. Essa senhora aí deve ter virado uma das Bella Sisters, né? Tudo de boa, galera prosperando, cultivando as coisas. Tem até uns músicos. Parece uma vida boa, equilibrada, no interior da Espanha.
E aí chegou o diabo, né? A famosa história do estranho que chega no lugar fazendo promessas, né? Prometendo, sabe, milagres, curas mirabolantes e coisas assim. Tem muitas histórias que usam esse preceito, né? E o diabo aí, no caso, são esses malucos aí do... né, o estranho, né? São esses malucos do culto, dos Los Iluminados. É o primeiro ganado... primeiro ganado, não, né? O primeiro pueblo se tornando um ganado, né? Manifestação de plaga, a cabeça do cara saindo, vindo os tentáculos. É... cara, esse game é muito foda, né? Ele é definitivamente o meu Resident Evil favorito. Eu joguei lá os do PlayStation 1 na época, joguei, acho que o Resident Evil 3 e o 2, se eu não me engano. O 3 eu tenho certeza que sim, porque foi o... tinha o Nemesis, né? E eu passei muitos cagaços com o Nemesis, mas o Resident Evil 2, eu não tenho certeza se era o 2 ou se era o 1. Mas, enfim, né? É uma coisa que... eu não sei, cara. Tem galera que tem a gente, tem um pessoal que, assim, eles defendem muito, né, os primeiros Resident Evil como sendo os melhores. E aí tem aqueles que falam, não, o 4 já ficou ruim e os outros só pioraram. E tem aquela galera que fala, não, o 4 ainda é bom, mas os outros depois ficou ruim. No caso, o 5 e o 6, né, antes do lançamento do 7. E eu, cara, mesmo eu tendo jogado os antigos e tal, e não me interessei pelo 5 e o 6 pra jogar, mas... eu posso dizer que sim, que o Resident Evil 4 é o meu favorito de todos eles. Porque, né, cara, é o mais marcante, sei lá, eu acho que ele é mais icônico em vários sentidos. E... bom, eu não joguei o 7 ainda, mas tenho vontade. Mas eu já assisti umas playthroughs dele, enfim, né. Vejo que é muito foda, mas não me atraiu tanto. Tô curioso quanto ao 2, provavelmente eu vou pegar o 2 em algum momento. Ainda mais, né, que pô, tem o nosso Leon de novo. Hunnigan, is that you? Finally, the line's jack free. Hey, Hunnigan, no glasses. Forget the glasses. What's the status of the mission? I've rescued the subject. We're returning home. You did it, Leon. Thanks. You know, you're kind of cute without those glasses. Give me your number when I get back. May I remind you that you're still on duty? Story of my life. Ei, Leon. Cara, eu acho engraçado, né? Ele rejeitou a Ashley, foi rejeitado pela Ada e continua sendo rejeitado aí pela essa moça aí do... do, né, da missão aí, enfim. Mas enfim, né? Tava dizendo que Resident Evil 2 tem um Leon de volta, não que... que é um retorno do Leon, né? Porque ele já tava no Resident Evil 2 original, mas é aquilo, né? É um personagem bacana de se jogar com ele. E olha aí, ó. Eu tenho 77% de precisão. Matei 915 inimigos. Fui morto 38 vezes. Eu acho que... tô no lucro pra quem tá zerando pela primeira vez, né? Zerando assim... sem macete, sem save... com armas especiais liberadas, igual eu já falei que foi como eu joguei na época do PlayStation 2. Então até que tá bom, vai. Dá um desconto. Bom, então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Espero que tenha curtido a série. E até a próxima. Valeu!